Oi, gente, vocês? Hoje eu tenho terminei pra vocês primeiro. Cara, tudo feinho pra vocês. Então, gente, hoje vamos começar a fazer essas minhas loucuras. A gente destrói ele, mas não tem problema. Aqui, deixa eu ver se azul. Outro azul. O que tô pensando? Vai ser não. Isso é. Tá, gente, tem que fazer aqui essas coisinhas aqui. Tinha difícil. Então, gente, vou colocar aqui. Pronto, o sofazinho tá prontinho. Ai, gente. Ai, gente, esqueci de colocar aqui. Mas, gente, o vídeo vai ficando por aqui, mas eu vou fazer a parte 2, tá bom? Então, até agora. Brincadeira, gente. Nossa. Aquelas, né? Vamos lá, gente.
Gente, a minha caminha, que ela fica assim. Tipo, é um deer. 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 E também vou pegar, gente, corante, rante. Eu vou pegar um azulzinho. Aqui eu vou colocar aqui no meu. Gente, nossa, não tô falando com vocês. Nossa, sorry. Entendo, sorry. Tudo sorry. Sorry, desculpa. Ai, que droga, gente, desculpa. Mas, gente, desculpa, mas o vídeo vai ficando por aqui. Então, um beijão, até o próximo vídeo. Tchau, galera.